vocês devem ter lido no jornal que a direção do Flamengo resolveu impor um regime de penitenciária em regime fechado para os jogadores que estão na pré-temporada em Londrina. Eu, francamente, depois que eu li, eu fiquei assustado, porque eu não sei qual é o efeito positivo que isso pode ter. Gente, se essas medidas estão todas realmente sendo levadas adiante, a impressão que a gente tem nesse momento é que os jogadores do Flamengo estão cumprindo pena em regime fechado, como eu disse, porque elas são um pouco inflexíveis demais. A gente sempre reclama que o Flamengo costuma dar muita moleza para os seus jogadores, não cobrar muita disciplina, enfim. Mas, pelo amor de Deus, eu acho que se isso realmente está sendo levado a sério, colocar segurança no corredor para ver se o jogador está conversando com o outro dentro do quarto, será que é isso mesmo? Impedir que o jogador fale no celular porque ele tem que estar dormindo depois de 11 horas. Existe uma lenda na história do futebol brasileiro muito famosa de todos os tempos. Isso vem dos anos 40. O Botafogo tinha um jogador chamado Ávila e o Botafogo impôs um regime de concentração parecido com esse, nos anos 40, imaginem vocês. E aí não existia celular, as comunicações evidentemente eram muito diferentes das de hoje, porque na realidade a única comunicação que existia, de fato, era o telefone ou você mandar uma mensagem para alguém através de uma emissora de rádio, não existia nada além disso, além, evidentemente, de telegrama, enfim, isso é outra história. A comunicação rápida, muito imediata, era feita através do telefone. E esse jogador estava concentrado em regime fechado, como se estivesse numa cadeia, e a mulher dele morreu. E ele só foi saber da morte da mulher dele 2 dias depois, quando ele saiu da concentração e ela já tinha sido enterrada. Ele, num ato conclusivo, arrebentou a concentração toda com uma barra de ferro. Fez ele muito bem. Você impedir o jogador de poder falar no celular, impedir o jogador de fazer tudo o que ele deve fazer normalmente, inclusive se comunicar com a própria mulher, num regime fechado como esse, isso é de cadeia, de cadeia. A gente cobra disciplina da diretoria do Flamengo, mas, gente, nem tanto assim. Eu não sei até que ponto isso pode ser positivo. A gente vai ficar sabendo disso a partir do momento em que o Flamengo iniciar, de fato, a sua temporada em 2012.